Boa tarde a todos. Obrigado pela vossa presença. Nós, lá em Portugal, agradecemos que a Maxibausa vai participar para nos mostrar as nossas soluções e produtos. Hoje, aquilo que vos trazemos é um bocadinho no âmbito também daquilo que está vocacionado para a Maxibausa. Temos uma gama de produtos muito extensa e completa, mas o que vamos mostrar hoje são soluções que podem, de facto, ser utilizadas em construção nova, residencial, e também em reabilitação. Portanto, resumindo aquilo que vos vamos mostrar, vamos fazer uma pequena introdução sobre a DAIC, quem somos e o que fazemos. Depois vamos focar aqui em três soluções. Vamos falar do DAIC Nalterna 3, que são a nossa gama de bombas de calor ar água. Falaremos também da nossa gama de expansão direta, neste caso de split e multi-split. Vamos também apresentar as nossas soluções para ventilação residencial. E por último, vamos mostrar as ferramentas que temos disponíveis para e podemos dar suporte na instalação e também no projeto. Portanto, começando aqui um bocadinho por falar na Daikin. A Daikin é uma empresa de origem japonesa, fundada em 1924. É uma empresa global, estamos presentes nos 5 continentes. Aqui na Europa, a nossa sede é na Bélgica, temos diversas fábricas distribuídas conforme a gama de produtos em vários países europeus. E a nossa ideia é sempre produzir e fabricar no continente onde estamos implantados, porque realmente assim conseguimos ir de encontro às preferências e necessidades dos utilizadores. Estamos presentes em cerca de 160 países e, grosso modo, cerca de 90 mil funcionários, com uma parte muito grande dedicada à investigação e ao desenvolvimento de novos produtos. Os prémios que aqui apresentamos são normalmente um reconhecimento dos nossos produtos, muito em termos de design, ou seja, significa que conseguimos aliar o bom funcionamento, a ergonomia e ao desempenho dos produtos. E, portanto, são também importantes e marcam para isso, marcam para nós pontos importantes no que concerne aos nossos produtos. Em termos de presença europeia, a Daikin tem diversas fábricas. Estamos presentes na Bélgica, onde é a nossa sede, onde fabricamos sobretudo sistemas VRV. Temos também fábrica na República Checa, dedicada aos sistemas mais residenciais, splits e bombas de calor. Outra fábrica em que fabricamos os nossos compressores, portanto, todo o núcleo de uma máquina frigorífica é o seu compressor, podemos dizer que é o componente mais importante, e eles são feitos e desenvolvidos dentro da Daikin para as aplicações que são necessárias. Existe também uma fábrica na Alemanha, que foi a fábrica, a antiga Valtex, que agora passou a ser Daikin desde já 2006, e que é onde está mais centralizada a produção de sistemas de aquecimento e produção de água sanitária. Na Turquia existe também uma fábrica dedicada a sistemas de aquecimento e sistemas de split. E ali posso destacar duas notícias que são recentes e que vai haver uma expansão fruto de tudo o que hoje tem sido o desenvolvimento do setor do aquecimento. Há uma necessidade de expandirmos a nossa capacidade de produção e, portanto, vamos expandir, duplicar a capacidade de produção na nossa fábrica da Alemanha e construir simultaneamente uma fábrica nova na Polónia destinada ao fabrico de bombas de calor ar água. Portanto, começando então pela Daikin Alterna 3, podemos dizer que o Alterna significa na Daikin aquecimento. Existem diversos tipos de aquecimento e são normalmente a nossa gama de bombas de calor ar água, que é, portanto, são bombas de calor que nós conseguimos, através de captar energia do exterior e passá-la para água, e que depois podemos utilizar da forma como entendemos, pavimento radiante, radiadores, ventiloconvectores, todos os sistemas de terminais que existem hoje em dia na que estão disponíveis. Portanto, dentro da gama Alterna temos as bombas de calor, proporcionamos também a nossa gama de convectores adaptados já ao funcionamento com as bombas de calor e às temperaturas que elas utilizam e que produzem e que normalmente são voltas até 60 graus, por esse modo. A parte de controlo, produção de AQS, sistema solar térmico e também dentro da Alterna existem a possibilidade de usarmos caldeiras de condensação também. Portanto, toda a gama de aquecimento está sob o nome Alterna. Focando aqui nas soluções mais bomba de calor ar água, podemos distinguir aqui dois ou três grupos grandes dos nossos produtos. Portanto, aquilo que nós chamamos de bombas de calor de baixa temperatura, média temperatura, conseguimos ter água até 60 graus, 65, são muito utilizadas na nova construção, aquela em que nós podemos dimensionar todos os sistemas terminais ao nosso gosto. Portanto, conseguimos dimensioná-los de raiz, seja
painel convector, experimento radiante, mesmo com radiadores, são soluções de aquecimento. Temos também aquilo que nós designamos por alterma, alta temperatura, e são sistemas já com uma temperatura de impulsão mais elevada e que está mais muito adaptado ao mercado da substituição. Por norma, os sistemas de aquecimento que encontramos são galeiras, seja gás, gasóleo, e se o sistema tiver concebido como era costume, eles estão preparados para trabalhar com temperaturas altas. E isso significa que os nossos emissores, os radiadores e tudo mais têm determinado tamanho por causa disso. E é sempre complicado quando substituímos essa temperatura. Portanto, nós temos também soluções que nos permitem, de facto, sem mexer na nossa instalação, tirar uma caldeira e pôr uma bomba de calor. Temos também soluções específicas, por exemplo, como a Daikin Alterma Geotérmica, que permite-nos fazer vamos falar um bocadinho mais em detalhe, que nos permite também fazer aproveitamento de energia geotérmica, neste caso, no sol ou numa fonte de água que existe, que esteja disponível. Temos uma solução de Daikin Alterma híbrido, no fundo isto é uma bomba de calor mais uma caldeira, e portanto tem uma lógica de controle que permite, em situações que seja necessário, zonas muito frias, trabalhar com bomba de calor até uma certa temperatura, e para eventualmente um pico de frio ou uma temperatura muito reduzida, podemos trabalhar com a caldeira, tudo controlado pelo mesmo equipamento. Depois existem soluções dedicadas à produção de água sanitária. Apenas bombas de calor que só fazem água sanitária. Uma versão monobloco, uma versão partida, ou, como nós dizemos, versão split. Dentro da gama, como eu referi, existem todos os componentes necessários para nós montarmos o nosso sistema de aquecimento. Portanto, os terminais, ventilo-convectores, pavimento radiante, controladores, depósitos de produção de água sanitária, de acumulação, sistema solar térmico e fotovoltaico. A nossa ideia é sempre vender uma solução global ao cliente. Achamos que é sempre vantajoso ter um único fornecedor e uma integração completa dos sistemas. Portanto, nós, na nossa gama, conseguimos, de facto, produzir, ter equipamentos para satisfazer as todas as necessidades. Conseguimos fazer aquecimento, arrefecimento, conseguimos fazer o controlo online, portanto, conseguimos ter uma solução, uma casa com um sistema completo da DAIC. Queremos destacar aqui, vamos também no âmbito de passive house, que são casas com baixas necessidades, vamos destacar as nossas bombas de calor alterna como menores capacidades. Estas que vou referir agora têm classes, ou seja, capacidade de 4, 6 e 8 kW. E utilizam já o fluido R32, que em termos de sustentabilidade é um fluido mais interessante, pois tem um GWP, ou seja, um potencial de poluição mais reduzido. Ou seja, em caso de fuga do frigorígeno, temos um menor risco, um menor impacto no meio ambiente. Vou destacar aqui dois produtos, que é o Alterma 3R e o Alterma 3M. Puma é uma solução monobloco, o Alterma 3M, é uma solução compacta em que o que vem da máquina já para o interior já é água, quente ou fria, em que depois podemos fazer a interligação também com depósitos de água sanitária. Portanto, são soluções maiores, mais pesadas, mas que não necessitam tanto espaço no interior. São soluções que são adaptadas a habitações em que tínhamos alguma limitação, não queríamos gastar tanto espaço no interior e, portanto, usamos esta máquina que, comparativamente com a Alterma 3R, apresenta dimensões superiores, é mais pesada, portanto, do que esta. Esta é uma máquina que partimos a monobloco em duas. Temos a unidade exterior e, com uma toagem de refrigerante, fazemos a ligação ao nosso módulo interior. Portanto, é uma solução menos compacta, ocupa menos espaço no exterior, um bocadinho mais no interior. Para esta gama, Alterma 3R, existe três unidades específicas que eu vou mostrar já à frente. Destacando que estas máquinas conseguem fazer até 65 graus, conseguem trabalhar até uma temperatura exterior de menos 25, muito acima daquilo que nós temos no nosso país, mas a nossa gama é única para toda a Europa. Portanto, não existe uma máquina diferente aqui em Portugal e uma na Suécia. Portanto, é a mesma gama e está preparada para trabalhar nestes dois climas. De destacar também a conectividade, que hoje em dia é muito importante, e nós, através de uma simples aplicação telemóvel, conseguimos saber o estado de funcionamento da nossa bomba de calor e conseguimos controlar a temperatura do nosso depósito de água sanitária. Aqui as unidades interiores que nós podemos interligar com a Alterma 3R. Neste caso, temos sempre três tipos de unidades transversais a toda a nossa gama. Temos um tipo sem depósito. Esta não faz a preparação da água sanitária, a não ser que nós juntemos aqui um depósito depois. E depois temos dois tipos de solução integrada. É que nós chamamos chão depósito integrado, que é uma solução
de bomba de calor mais suposta à água sanitária tradicional, um poço tradicional, apenas montada num móvel que permite a sua integração de uma forma simples dentro da nossa habitação. Portanto, nestes casos, todas as ligações elétricas e frigoríficas são pela parte de cima. Nós podemos encastrar num armário ou noutro tipo de instalação este equipamento e, principalmente quando é apartamentos, realmente conseguimos ter uma instalação muito otimizada. Porque quando não temos o depósito integrado desta forma, nós, por exemplo, nesta sala, temos sempre que juntar o depósito. Não temos válvula, temos válvula a 3 vias, temos alguns componentes que é preciso montar. Isso vai-nos sempre roubar mais espaço, até uma solução bastante compacta. No caso desta de chão, SH2O, convido-vos depois a ver no nosso stand, nós temos lá este tipo de depósito em corte, para perceber a forma de funcionamento. É um depósito bastante diferente de um depósito tradicional. Nós aqui não acumulamos água sanitária, acumulamos energia. E fazemos a água sanitária de uma forma instantânea, uma preparação contínua da água sanitária. Isto permite-nos não ter um grande volume de água acumulado a 50 ou 60 graus. Aqui existe uma grande serpente no interior, em que a água sanitária, ao entrar, vai captar a energia e vai sair de uma forma quente, já no outro lado. E, portanto, é uma preparação de água muito mais higiênica, em que não temos que ter tanta preocupação em ter o depósito acima de 60 graus por uma questão de higiene. Porque temos, de facto, pouca água acumulada, cerca de 30 litros, dentro da serpentina. Portanto, é uma solução bastante higiênica em termos de preparação de água sanitária. Sendo um depósito despressurizado, também precisa de menos componentes que um depósito normal. Não precisamos de o tradicional ânion de magnésio, portanto, porque o depósito não é metálico, e não precisamos também de ter um vaso de expansão para acomodar a dilatação da água quando ela é aquecida. Portanto, acaba por ser um sistema mais simples de instalar. Em termos de integração, este depósito SH2O dá também para integrar o sistema solar térmico. Neste caso, não. É uma solução puramente dedicada à água de calor, tem sempre uma resistência elétrica de apoio para uma eventualidade de uma falha de equipamento, para nós não ficarmos sem água sanitária, porque sem aquecimento e arrefecimento nós conseguimos passar, sem água para os banhos já é um bocadinho mais complicado. Aqui também fazemos um pequeno destaque na geotermia, apesar de não ser uma solução muito utilizada no nosso país, no fundo é uma bomba de calor água-água, nós conseguimos fazer o aproveitamento da energia que nós tínhamos abaixo do sol, portanto é uma fonte muito mais estável de temperatura, por 1 ou 2 metros, abaixo do sol, a temperatura é muito estável comparativamente com a temperatura exterior. Obviamente que as nossas temperaturas não são assim tão extremas, salvo algumas zonas, e, portanto, tem o seu interesse, mas é preciso sempre que se tenha algum estudo prévio para perceber se o terreno permite, de facto, fazer uma captação geotérmica, que é a parte mais difícil e mais cara deste sistema. Fora isso, é um sistema ótimo, trabalha sempre com uma eficiência muito mais constante, porque a temperatura do chão também é muito mais constante ao longo. Aqui temos a representação das nossas bombas de calor apenas para água sanitária. Existem dois tipos, uma solução monobloco, como o nome diz, é compacta, tem um depósito de água sanitária e aqui na parte de cima tem o compressor, parte do circuito frigorífico, e faz a troca de energia com o ar através de conduta de descarga e de admissão. Portanto, é uma solução que não precisa ter umidade no exterior, pode ser situações em que encaixem bem este tipo de solução. Simultaneamente, temos uma solução de split, ou seja, esta bomba de calor está aqui a partir em duas, temos um depósito de acumulação e temos unidade no exterior. Tem vantagens e desvantagens, temos de ter unidade no exterior, mas por outro lado não temos qualquer ruído dentro da nossa habitação. Portanto, o ruído está todo na unidade exterior, que faz depois a transferência de energia por uma tubagem de fluido frigorigênio, como um ar-condicionado, para a unidade interior. Existem 300 e 500 litros e esta versão existe em 200 e 260 litros. Este também é um depósito com tecnologia SH2O, que mais uma vez vos convido a visitar para perceber melhor o funcionamento e nada uma imagem do que mil palavras para perceber. Aqui destacamos para associar a nossa bomba de calor a nossa gama de convectores. São no fundo ventiloconvectores, no fundo é uma bateria de água quente arrefecida juntamente com o ventilador, mas que tem um design muito cuidado e específico para a habitação. Então, existem três modelos, um para colocar à vista, para montagem baixa, tipo radiador, um para montagem mural e ainda uma versão para que nós podemos encastrar no teto falso ou podemos mesmo encastrá-la numa parede também, enfim, de forma que ela fique faceada sem ter nenhum elemento exposto. A vantagem quando associamos este tipo de ventiloconvectores é que eles permitem trabalhar, de facto, com uma temperatura muito baixa nas bombas de calor, por volta dos 35, 40 graus, muito similar à do pavimento radiante, e isso, obviamente, potencia muito aqui a eficiência deste equipamento. Quanto mais baixo for a temperatura que a bomba de calor produz, menos energia nós vamos gastar. Isto eram as bombas de calor ar-água, que foquei aqui dois produtos.
E agora vamos falar também das bombas de calor ar-ar, que no fundo são sistemas de ar-condicionado que transferem o calor do ar diretamente para o ar. Vulgarmente se chama split e multi-split. Mas entre os sistemas multi-split vamos destacar aqui o multi-mais, que foi introduzido este ano por nós, que é um multi-split, mas que também conseguimos fazer água sanitária. As bombas de calor, quer queiramos que não estão no nosso dia-a-dia, não penso que possa ser diferente nos próximos tempos, e existe sempre a necessidade dos três serviços, ou pelo menos dois, aquecimento, água sanitária e às vezes arrefecimento. E muitas vezes pode ser complicado termos ter vários equipamentos, temos pouco espaço, dependendo do tipo de construção que temos, e esta solução permite otimizar numa máquina as nossas três funções. Portanto, é um produto que alia um multi-split a um depósito de água sanitária. No fundo, conseguimos. Continuamos a fazer ar-condicionado, no fundo, mas nesta versão podemos juntar a preparação da água sanitária. Portanto, é uma máquina que permite quatro ligações, uma reservada para o depósito, que pode ser de 90 ou 120 litros, e três destinadas à climatização. Portanto, se pensarmos em termos de tipologias, se tivermos um T2, em que tenhamos dois quartos e uma sala comum, conseguimos com um sistema deste tipo, de uma forma bastante simples, fazer tudo aquilo que precisamos. Aquecer, arrefecer e fazer também produção da nossa água sanitária. Portanto, tem capacidade de 5 kW, que nós podemos distribuí-lo por 3 unidades interiores na climatização. Podemos ligar qualquer tipo de unidade interior da nossa gama split e multi-split, unidades de murais, unidades de conduta, unidades de chão. E temos então disponíveis dois depósitos, um de 90 e de 120 litros. Eles fazem mais ou menos cerca de 50, 55 graus com bomba de calor e depois existe um apoio de resistência elétrica, porque este é um depósito tradicional e também fazemos um ciclo antilogenal com alguma regularidade, só para termos a certeza que a água está desinfetada e não temos nada que não queiramos. E existem 90 e 120 litros. É um depósito de montagem mural, portanto também é muito vocacionado para a sugestão de termoacumuladores elétricos, por exemplo, que ainda há muitas zonas do nosso país que têm habitação com termoacumuladores elétricos, que representa, obviamente, um custo elevado em termos de preparação da água sanitária. Ela já vem com o controle incluído aqui na frente e que nos permite, de uma forma simples, programar o nosso funcionamento em termos de água sanitária. Como é uma bomba de calor, obviamente que ela não faz água instantânea, ou seja, nós temos que acumular para depois podermos consumir quando quisermos, porque a potência é reduzida em face àquilo que necessitamos para ter um banho instantâneo. Portanto, conseguimos controlar todo o funcionamento do depósito, inclusive já bem incluído a possibilidade de fazer a ligação por uma aplicação móvel. Nós temos uma aplicação que consegue integrar todos os nossos sistemas de aquecimento apenas no telemóvel. Esta app aqui, a app que nós designamos por Onec, e que de facto conseguimos na mesma aplicação controlar os multi-splits e conseguimos controlar também a preparação da água sanitária. Num sistema mais tradicional, já há mais tempo, vamos também aqui falar um bocadinho do sistema multi-split. É um sistema de bomba de calor ar-ar, em que neste caso é só para climatização. Não fazemos, portanto, neste equipamento, não fazemos águas sanitárias. Terá que ser outro produto à parte. Queremos focar no multi-split, porque realmente existem sempre usados para montarmos multi-split ou split. De verdade é que o multi-split otimiza, acaba por ser uma solução mais otimizada, quer em termos do material em si, né? Porque com a mesma máquina conseguimos fazer o mesmo, por exemplo, neste caso 3. E otimizamos também o nosso espaço no exterior, que nós podemos aproveitar para outros fins. Portanto, a nossa gama de multi-split vai de máquinas que permitem duas unidades interiores até 5 e com potências entre os 4 kW e os 9 kW em arrefecimento e mais ou menos sensivelmente o mesmo e 10 kW em aquecimento. Em termos de unidades interiores, temos diversos tipos de unidades interiores que podem ser utilizadas conforme o projeto, conforme o gosto do cliente, unidades morais. Dois com design mais cuidado, que é a Moreira Stylish, que realmente são máquinas que se distinguem, sobretudo, não só pela eficiência, mas sobretudo pelo seu design. E depois máquinas mais simples, como a Periferia Confort, no caso das Moreiras. Uma máquina de chão, pode ser montada tipo radiador, então, um nível mais baixo. E depois máquinas que nós conseguimos ocultar. Conseguimos pôr em teto falso ou num armário vertical. Todos os nossos sistemas multi-split apresentam eficiências bastante elevadas, portanto, os sistemas multi-split de expansão direta acabam por ser sempre mais eficaz que uma bomba de calor ar-água, porque não precisamos passar a transferir energia para a água e depois para o nosso espaço. Portanto, transferimos diretamente do frigorigênio para o ar. Portanto, são sempre um bocadinho mais eficazes. Destacamos aqui a unidade que nós lançamos este ano, o novo Emura, que, como eu disse, é uma máquina de design, de cuidado, que ali é esse design de cuidado com uma elevada eficiência.
ela está disponível em apenas numa dimensão. Portanto, nós conseguimos ter as várias potências da máquina apenas num tamanho, quer dizer que seja um compartimento grande ou pequeno, o aspecto vai ser o mesmo. E ela está disponível em potências que vão de 2 até 5 kW, que nós podemos associar aos nossos sistemas, então, multi-support. Ela existe em 3 cores, tem um cinza claro, um cinza escuro e também a luminosidade negra. Passando agora para as soluções de ventilação, vamos falar aqui das nossas unidades duplo, que são unidades de ventilação com recuperação. Permitem fazer a ventilação da casa ao mesmo tempo que fazemos a recuperação de energia, diminuindo assim os consumos e aumentando também o nosso conforto. As soluções de ventilação que não têm recuperação, por norma, podem ser um bocadinho desconfortáveis, porque a temperatura que vem do ar exterior é o ar exterior, portanto, se tiver 0 graus na rua, o ar vai entrar a 0 graus. E neste caso não, nós conseguimos, além de recuperar energia, ter uma temperatura muito mais interessante do ponto de vista de conforto. Nós temos duas gamas, temos a Energy Comfort, que é uma unidade mais compacta. Na nossa solução nós temos uma Energy Premium, e que podemos ver, está exposta ali, nós podemos ver os vários componentes. E no fundo essas unidades existem em dois ventiladores, um que retira o ar da habitação e um que introduz o ar externo. E tem um elemento, que é o elemento mais importante, que é o recuperador de calor, que é aqui que nos vai permitir recuperar a energia que deitaríamos fora e fazer com que a temperatura que vamos insuflar seja muito mais perto daquilo que nós entendemos por conforto. São sistemas com filtragem, portanto é muito importante, especialmente nas cidades, nós muitas vezes a ventilação natural acaba por ser um conceito interessante e nós abrimos as janelas muitas vezes, mas a verdade é que nós às vezes não sabemos quando abrimos a janela o que é que estamos a meter dentro de casa, não temos essa noção. Então, havendo filtros no sistema, temos a certeza que vamos sempre conseguir ter muitas partículas que, de outro modo, poderiam ser prejudiciais para nós, para a nossa saúde. É importante quanto mais poluído for o sítio onde está a nossa habitação. Portanto, dois ventiladores com filtros, um recuperador e uma caixa insonorizada, de forma que possa trabalhar também quando nós estamos a dormir, porque isso é também muito importante, nós no nosso quarto conseguimos ventilar, porque é aí que nós vamos passar 8 horas, 10 horas, e realmente as taxas de CO2 elevam-se muito quando nós passamos 8 horas no quarto. E estes sistemas permitem, de facto, ventilação 24 horas por dia. Eles podem ser controlados de várias formas, podem ser controlados apenas de uma forma simples, liga, desliga, pode ter um sensor de CO2 associado, que nos permite aumentar a taxa de ventilação à medida que o CO2, ou seja, a ocupação é maior, ou podemos também regular pela nossa taxa de umidade, por exemplo, associado a uma casa de banho, que quando a umidade aumenta, a máquina também acelera e permite, de facto, ter uma eficácia maior na remoção do vapor de água. Como eu disse, esta é a Energy Premium, o princípio de funcionamento é exatamente o mesmo, mas neste caso ela permite um melhor desempenho acústico. Portanto, é uma unidade de maiores dimensões em que tem melhores características acústicas que a unidade anterior. Esta também tem uma versão interessante, que ela permite ventilar duas zonas. Portanto, tem duas saídas para a introdução de ar novo e podem ser usadas alternadamente. Portanto, podemos ventilar as zonas sociais numa altura do dia e podemos ventilar a zona dos quartos noutra. Isso dá-nos mais eficácia porque conseguimos otimizar mais os caudais de ventilação que estamos a usar dentro da habitação. Resumindo aqui, como eu disse, temos Energy Comfort, em versão até 325 m³/h, e Energy Premium, que tem dois modelos de 325 e 400 m³/h. Grosso modo, cobre grande parte das aplicações de ventilação. Pode haver situações em que não, mas pensamos que, no grosso modo, todas as habitações ficam praticamente cobertas. Esta é a unidade Energy Premium, que está certificada pela Passive House e está na base de dados para consulta das suas características. Aqui, no caso da ventilação, a ideia é não centrarmos só na parte da máquina, mas também todos os acessórios que são necessários para a sua instalação, porque permite-nos ter uma instalação muito mais limpa e muito mais bem feita do que, às vezes, uma instalação dimensionada e feita no local para que é o que costuma acontecer em muitas obras, que é feita em chapa ou com componentes comprados um bocadinho aleatoriamente. Aqui todos os componentes dão para integrar perfeitamente na máquina e vão desde as ligações à própria máquina, detonadores acústicos, as ligações ao exterior para tomada de ar e rejeição de ar e depois também a distribuição
para os nossos difusores e os nossos válvulas de extração. Todos estes componentes vêm vendidos na gama da gama Duco e temos ferramentas para ajudar no seu dimensionamento e na sua escolha. Aqui há umas imagens só de implementação, portanto nós conseguimos fazer apoio na fase de projeto, em que conseguimos fazer o desenho e a seleção de todo o equipamento associado à Duco. E depois aqui, de facto, há algumas imagens de implementação dos sistemas. Portanto, existem soluções em que até as condutas de ventilação podem fazer parte da betonagem. Nós aqui não construímos muito assim, mas há países que o fazem, e elas ficam escondidas no próprio betão. Portanto, ela tem resistência, as nossas condutas que existem, têm resistência para suportar essa solução. De qualquer maneira, usando esta solução de distribuição, conseguimos trabalhar com um teto falso muito reduzido, no nosso caso que é mais comum, e portanto, com cerca de 100 milímetros nós conseguimos perfeitamente fazer o sistema de ventilação, o que é muito interessante do ponto de vista do espaço interior. Por último, queria-vos só chamar a atenção para as ferramentas que nós disponibilizamos para técnicos, instaladores e projetistas, e que, no fundo, em termos de gama alterna, nós temos a plataforma HSN, Heating Solutions Navigator, que é de acesso livre, de registro, em que nós podemos, ajuda-nos a escolher a nossa solução de aquecimento, desde o tipo de bomba de calor mais adequada à nossa solução, e também os terminais que nós queremos utilizar, como o pavimento radiante, os ventiloconvectores. O Stand By Me é uma ferramenta dedicada, sobretudo já à parte de manutenção, em que permite, de uma forma muito simples, ao instalador, fazer a gestão dos seus locais onde tem bombas de calor instaladas. Portanto, através de uma aplicação, através de um portal, consegue ter um registro atualizado de todas as instalações que fez, e se fez manutenção, e se é necessário fazer a manutenção brevemente. Portanto, é muito útil na exploração de instalações. A aplicação Incare é uma simples aplicação que nos dá o código de avaria, se houver uma avaria, e nós, em tempo real, conseguimos rapidamente saber qual é o problema que a máquina tem. Depois existe também o gelo de etiquetas energéticas, que nós conseguimos gerar a nossa etiqueta para o sistema que queremos saber a sua eficiência, que necessitamos novamente para a certificação energética do nosso equipamento. E temos também este Technical Data Hub, que é uma versão, que no fundo é uma base de dados em que, consultando este link, temos toda a informação necessária, técnica, dimensões, esquemas de instalação, esquemas de princípio. Conseguimos ter, de facto, rapidamente a informação que necessitamos para fazer para a instalação do equipamento. E o Simbox, que é uma ferramenta que nos permite, nos depósitos SH2O, simular o desempenho do depósito, partindo de uma determinada temperatura de acumulação, e daquele tipo de depósito nós conseguimos saber quanta água temos disponível. Se, por exemplo, temos um depósito de 300 litros com acumulado a 55 graus, sabemos, a partir de um consumo instantâneo, quanta água nós vamos conseguir tirar do depósito. Portanto, é uma ferramenta útil também para apoio do projeto. E outra, um bocadinho mais lúdica, mas que é interessante, é o nosso Daikin 3D, que permite colocar qualquer equipamento em tempo real numa sala. Portanto, se descarregarem a aplicação, ela funciona por realidade virtual e conseguimos pôr numa sala a nossa unidade split, conseguimos pôr no exterior da nossa habitação também a nossa unidade exterior e ver o impacto que ela tem naquele local onde eventualmente queiramos instalar. Portanto, é gratuito, é interessante experimentar, por isso convido-vos também, se tiverem a oportunidade a poderem experimentar. E obrigado, era isto que vos queria trazer. Se tiverem alguma questão, estou à vontade. Por exemplo, na parte dos condutos, disse que a dimensão mínima são... Nas condutas, 100 milímetros. Não, tem de 63, penso que sejam mínimo. E tem formatos retangulares e circulares? Aquelas condutas de distribuição, de ligação, aqui para trás. Aqui existem dois tipos, não é? Nós temos sempre umas condutas maiores, que são ovais, que fazem a distribuição principal depois de sairmos da... Vê se tem aqui uma imagem melhor, talvez nesta aqui. Aqui. Que são estas condutas aqui, estes distribuidores, podem ser também depois de sermos movimentos, condutas ovais. E elas têm... não têm mais de 100 milímetros. E estas terminais, que depois há uma ligação para cada um dos compartimentos, temos três diâmetros, 63, 75 e 90, mais ou menos, 90 milímetros. Temos depois ali em exposição. Sim, eu convido-vos a passar na nossa exposição, que nós temos lá peças, também dá para ter uma noção real dos componentes. E depois, por exemplo, no caso dos filtros, a durabilidade dos filtros, a substituição... Elas depois têm obviamente isso depende um bocadinho do local onde está a instalação e daquilo que vai captando, tanto do interior como do exterior, não é? Mas provavelmente vai ter que ter
de 3 em 3 meses, se calhar convém limpar e, eventualmente, depois, se o filtro se degradar, substituir. Mas, pelo menos, 3 em 3 meses convém fazer uma limpeza dos filtros e vão ver que também é fácil, portanto, retirar o filtro, limpar ou substituir. Portanto, são simples, bastante simples. Por exemplo, se for necessário substituir, vocês é que fornecem? Sim, nós fornecemos. Nós fornecemos através da nossa cadeia de distribuidores e de instaladores, nós distribuímos os filtros que são peças de reposição, no fundo. Mas isso, a troca de filtro implica a mão de obra? Não, não. Empresa, não. Você passar lá, ver como é que o filtro se troca, é só tirar uma tampinha, tirar o filtro e é muito simples de instalar. Como ela também não é uma máquina oculta, é uma máquina que fica à vista, também não temos dificuldades de acesso, nem alçapões para vencer.